Rapaziadinha, finalmente saiu a primeira imagem da segunda temporada de Pacificador e olha, tá incrível. A primeira imagem lançada, eu vou mostrar aqui pra vocês qual que foi. O James Gunn soltou essa imagem aqui, ó, que a gente pode ver no muro uma espécie de grafite e abriu a possibilidade para várias coisas que a galera tá pensando. Como, por exemplo, esta logo especificamente, rapaziada. Vamos abrir aqui, vamos dar uma analisada. Aqui a gente pode ver a logo do Pacificador, a pomba branca da paz, no caso aqui amarela, né, a águia que ele carrega no peito, está em um formato totalmente diferente de posição. O que que isso quer dizer, rapaziada? Possivelmente pode haver um multiverso. Eu não acho realmente que tenha mudado somente a questão do uniforme do Pacificador. Essa simbologia é muito importante para o personagem. E aqui a gente vê também o vilão da primeira temporada, que é o pai do Pacificador. E esse personagem aqui é um personagem novo, que a gente ainda não sabe quem que é ou possíveis consequências desse personagem. Quem vocês acham que é esse personagem? Comenta aqui embaixo. Já deixa aquele like esperto, aproveita também, me segue, compartilha o vídeo, isso é muito importante pra gente continuar aqui no YouTube de meu Deus, beleza? Outra coisa interessante que também saiu é isto aqui, rapaziada. Prestem bastante atenção. Prestem bastante atenção. Porque temos uma coincidência entre a segunda temporada de Pacificador e também Superman Legacy. Aqui buscando por Pacificador, pelas mais recentes a gente vê que o Dieter Skoff, que estará presente tanto na segunda temporada de Pacificador como também no Superman Legacy, abrindo mesmo a possibilidade de universo compartilhado dentro do novo DCU. O que que isso quer dizer, rapaziada? Será que podemos ter Pacificador nesse novo filme do Superman? Não sabemos. Tomara que sim, porque o John Cena e o Pacificador com certeza são os melhores personagens do DCU do James Gunn até o momento. Até porque também não foi apresentado muita coisa diferente. Mas olha só, rapaziada, tá incrível. Tá incrível. E o que que a gente pode tirar? Será que teremos realmente multiverso? Será que teremos realmente multiverso? O que que vocês acham? Outra coisa que a gente pode reparar aqui também é uma mudança no uniforme clássico dele. Vamos supor que esse aqui seja o Pacificador original. Que não seja um Pacificador de outro universo. Que eu esteja viajando aqui e que esse Pacificador não seja um Pacificador de outro universo. A gente tem umas mudanças aqui, como por exemplo nas mangas do uniforme, né? Não sei se esse aqui é somente um grafite, mas se eles fizeram esse tipo de grafite no muro é porque a representatividade dele vai ser o que ele vai usar também. Vê toda a parte do braço do Pacificador coberto. Tem algumas mudanças também no capacete dele. E umas mudanças na coloração também. O vermelho dele é um vermelho um pouco mais escuro, não é mesmo, rapaziada? Esse personagem aqui, não sei o que esperar dele. A gente vê o pai do Pacificador aqui, o nosso vilão da primeira temporada, de uma forma que pode ser alguma coisa representativa com relação ao irmão do Pacificador. Não sei se vocês lembram, o nosso querido Pacificador acabou ceifando a vida do irmão dele quando ele era muito jovem ainda, né? Será que teremos um retorno desse personagem? Será? Apesar de que ele foi enterrado na infância, mas a gente sabe todo o que pode acontecer dentro desses universos aí compartilhados. Às vezes tem ressurreição, ele tá com uma cara de Robocop bizarríssima. Não é verdade, rapaziada? Eu tô muito ansioso pra essa segunda temporada. Realmente tô muito ansioso pra essa segunda temporada. E vamos ver o que esperar, não é mesmo? Aqui tem uma notícia novinha. Deixa eu ver o que que estão falando aqui antes da gente... Ó, James Gunn falou da segunda temporada de Pacificador. Começou onde parou, com algumas pequenas mudanças. Essencialmente começa onde a primeira temporada parou, com algumas pequenas mudanças. O que que isso significa? Óbvio que geralmente toda série começa onde parou, mas o que que o James Gunn tá querendo falar pra gente? Que não haverá salto temporal. Algumas séries, eles pegam e fazem um salto temporal de 6 meses, de 1 ano, de 5 anos, 10 anos, dependendo do que o roteirista e o diretor esperam, não é verdade?
Olha só, novas imagens do set da segunda temporada de Pacificador e a presença do nosso John Cena e o Dieter's Café. Vamos ver se soltaram mais alguma coisa. James Gunn sobre a segunda temporada. Esse grafite é o mais importante, rapaziada. O mais importante é este grafite. Imagens dos bastidores da segunda temporada mostram John Cena e novos visuais. Vamos abrir aqui, ver se tem alguma coisinha que a gente pode aproveitar, né? Além do James Gunn tirando uma foto do capacete do Peacemaker. Não, são só essas duas. São só essas duas partes mesmo, tudo que a gente já tinha visto, né? Ai, ansiedade vai lá no talo, rapaziada. Então me segue, aproveita e deixa aquele like esperto se você gostou do conteúdo. A gente tá aqui todos os dias pra comentar tudo o que acontece na cultura pop, em filmes e séries em geral. Então tamo junto, falou, valeu, até a próxima!